Bom dia, queridos. Como que vocês estão indo nas avaliações? Estão achando que estão indo bem? Se estudaram, não tem por que se preocupar. Tenho certeza que fizeram uma ótima avaliação. Hoje, na nossa aula, dia 24 de abril, na sexta-feira, nós vamos realizar a nossa avaliação de ciências. Bom, então vocês peguem a avaliação, ó. Avaliação de ciências, adoro ciências. Primeira coisa, preencher o cabeçalho, não se esqueçam, tá? Que essa prova depois vai vir para Tia Monique e Tia Monique vai corrigir. Então, não esqueça, nome da professora, a data, hoje é dia 24/4/2020 e o nome completo de vocês. Tá bom? Essa avaliação tem a nota máxima de 70 pontos, tá bom? E eu vou começar agora a fazer a leitura da avaliação. Acompanhe aí com a tia Monique. Vamos lá, gente. Essa aqui é a avaliação de ciências. Acompanhe a leitura aí. A água é fonte de vida. É um recurso essencial a todos os seres vivos. Não importa quem somos, o que fazemos, onde vivemos. Nós dependemos dela para viver. No entanto, por maior que seja a importância, ainda existem muitas pessoas que não pensam no futuro do planeta e poluem rios, lagoas e mares, além do desperdício desenfreado da água, esquecendo-se que ela um dia pode vir a faltar. Questão 1: qual a importância da água nas nossas vidas? Qual a importância da água? Vocês vão falar aqui por que que ela é importante para nós. Questão 2. Onde encontramos água nos estados líquido, sólido e gasoso? Aqui já colocou L de líquido, S de sólido e G de gasoso. Então, onde é líquido, vocês vão escrever aqui. Onde é sólido, aqui. E gasoso, aqui. Questão 3. Como ocorre o ciclo da água na natureza? Explique. Lembra que a tia Monique, lá na revisão, fez no quadro um desenho explicando o ciclo da água? Então, agora vocês vão explicar aqui com as palavras de vocês como que ocorre o ciclo da água na natureza. A Terra é o planeta em que vivemos. A existência de vida é uma das características que a diferencia de outros planetas do sistema solar. Sendo o terceiro planeta mais próximo do Sol, dos outros planetas que compõem o sistema solar. Com base nos nossos estudos sobre o sistema solar, responda as perguntas abaixo. Questão 4. Faça a correspondência. Aqui eu tenho 1 hidrosfera, 2 litosfera, 3 litosfera e 4 biosfera. Aqui do lado estão as frases que vocês vão correlacionar com esses números aqui. A primeira está assim. É a parte sólida e extrema da Terra, formada por rochas e minerais. O que que é a parte sólida e extrema da Terra? É um hidrosfera? Se for, vocês vão colocar o 1 dentro do parênteses. É o 2 atmosfera? Se for, vocês vão colocar o 2 dentro do parênteses. É o 3 litosfera? Se for, vocês vão colocar o 3 dentro do parênteses. É 4 biosfera? Se for, vocês vão colocar o 4 dentro do parênteses. A outra frase. É a parte do planeta onde é possível existir vida. Terceira frase. É a camada de gases que envolvem a Terra. Quarta frase. É formada por um conjunto de águas em estado sólido, gelo, líquido e gasoso do nosso planeta. Então, vocês vão correlacionar esses numerais com essas frases, tá bom? Questão 5. Marque a resposta correta em relação a qual planeta fica mais perto e qual planeta fica mais distante do Sol, tá? Aí aqui a gente tem, ó, qual planeta fica mais próximo? Mercúrio e mais distante Netuno. Mais próximo Marte e mais distante Saturno. Mais próximo Vênus, mais distante Urano. Qual é o que fica mais próximo e qual é o que fica mais distante? Apenas uma alternativa é a correta, tá bom? Questão 8.
Explique a diferença entre os movimentos de rotação e translação. Então, vocês vão falar, rotação é isso, isso e isso. Translação acontece isso, isso e isso. Você vai falar a diferença entre um e outro, tá? Questão 7. Qual o movimento da Terra determina as estações do ano? Tem um movimento que a Terra realiza que vai determinar as estações do ano. Qual é o nome desse movimento? Questão 8. Marque somente a alternativa falsa. Aqui nós temos 4 alternativas, sendo que alguma é falsa. A que for falsa é que você vai marcar. Tem apenas uma alternativa falsa, tá bom? Mercúrio é quase do tamanho da Terra. É falsa? Se for, você marca. Se não for, você não marca. Vênus é o segundo planeta mais distante do Sol. Júpiter é o maior planeta do sistema solar. Marte é o quarto planeta e a sua atmosfera é formada principalmente por gás carbônico. Então, aqui nessas frases, existem 3 que são verdadeiras e apenas uma falsa. Então, você vai marcar que é falsa. Questão 9. Preencha as lacunas abaixo, marcando a opção que completa corretamente as frases. Aí, a letra A eu tenho. Todo corpo ou objeto celeste é chamado de... Letra B. O nome da galáxia que se encontra o Sol é... Letra C. A, é o satélite natural da Terra. Qual dessas 3 alternativas aqui vai completar corretamente essas frases aqui? Lembrando que aqui, ó, já está na ordem correta que vai completar em cima. Primeira alternativa, eu tenho aqui, ó, planeta, universo, estrela. Segunda, astro, Via Láctea e Lua. Terceiro, estrela, sistema solar e Via Láctea. Apenas uma dessas 3 vocês vão marcar aqui e vai completar a frase. Questão 10. Cite os 8 planetas que compõem o sistema solar e explique somente um. Então, aqui vocês vão escrever o nome dos nossos 8 planetas. E aqui você vai escolher um planeta e você vai explicar sobre ele, tá bom? Toda sorte do mundo para você. Façam com calma e com atenção e boa sorte.